Então, essa aqui é a feirinha do rolo. Eu vou ver aqui com o seu Manuel. Opa, não é que você não... Opa, bom, bom. O seu Manuel, esse aí, rapaz, não tá precisando, ó, desse bolo, ó. Eita, sempre sorridente, ó. Vamos lá, galera. Então, aqui é a feira do rolo, tá, ó. Aí, o cara que vende os equipamentos... Ué, é irmão do seu Manuel. Ele vende os equipamentos aí, tipo, ferramentas, né? Aqui tem os materiais aí de insumos, né? É, tipo, sementes, né? Adubo, fertilizante, adubo. Isso aí, viu? Ele oferecendo o produto dele. Aqui é uma floricultura, né? O que ela vende? Opa! Nossa senhora! Isso é brabo, hein? É confeitaria, né? Ó. Bora ali que eu vou pegar o nosso Mercedão e o Tratoreco. É a segunda da... Isso aqui é uma... Como é que é o nome dessa motona aqui mesmo? Sete Galo. A gente vai com o nosso Mercedim e com o nosso Tratorico, né? Um Agrale 4100, tá? O que, que eu tô levando lá? Essa plataforminha, porque eu vou carregar as caixas nele. E também duas pranchas pra gente tá descarregando, tá? Vamos lá, galera. Primeiro de tudo, não sei se o trator dá conta. Provavelmente vai tá feio os atoleiros aí, né? E segundo, pode ser que o caminhão atole. Vou estar deixando ele num lugar seco, né? Se eu entrar na roça, certeza que ele vai atolar, né? Vambora. Show de bola, Mercedinho. A gente tem um 709 de caminhão, né? Eu carrego tudo aqui e trago pra vender aqui na feirinha do rolo. Pra cá. Então, cebola assim, arrancada na mão. Vem o pessoal, arranca tudo e depois... A gente carrega e leva, né? E vende, tá? Não é mecanizada. É mecanizada, a máquina colhe e já joga nos bags, né? Vou deixar aqui, ó. Ah, mas pra mim descarregar daqui vai ser ruim. Vou fazer uma descida aqui que vai dar boa. Bom, o ônibus já foi, né? Com a galera do arranque aí, da cebola, tá? Vou deixar assim. Aí. Vai dar boa. Vou soltar uma gralinha aqui. Não sei se vai dar boa, hein. Prendeu? Prender, prendeu, né? Vou ver agora o que vai dar. Vou ficar pra frente um pouquinho. Micro trator, tá? É utilizado para isso aqui mesmo, trabalhos aí de pequenos agricultores, né? Como é o caso aqui, tá? Aí, agora vai. Ah, vai cair. Que naba. Foi só por física. Fechou. Primeira caixinha. Na verdade é um pallet, né? Com uma caixa, né? Bora, bora, bora. Aí a lama que levanta. Ó, a gralinha já vai. Já vai se lascar tudo aqui. Será que vai mais duas? Acho que vai, né?
Colocar mais um só, daí já deu. Deu a cota dele, né? Por ser pequenininho. Agora aqui é cebolona bonita, cara. Nossa senhora. Beleza. Fazer o transbordo até o caminhão agora, né? Tá levantado, tá, ó. Terceiro ponto. Se eu abaixar, ó, enrosca no chão. Dez minutos chovendo aqui no jogo, vai começar a complicar mais, tá? A lama, né? 10 minutos lá fica... fica punk, né? Começa a afundar mais aí, tá? Tá, pega. Deixa assim mesmo. Aqui afundou feio, né? Ó que caixinha, vai ficar bonita, hein? Marca que não fique bravo que vai chegar um pouco molhado, né? A cebolinha aqui. Poderia... ah, cabe 3. Ai, aí sim, cara. Vai dar pra fazer uma carga muito filezinha. E aí? Sabe aquela história que nada tá ruim que eu não posso piorar? Tamo atrasado, 11h15. Menos 29 pila no bolso. E vou ter que buscar o reboque porque o caminhão fica pulando. Não tá dando certo. Esses pequenos produtores só se lascam. Lasqueira. Vou ter que buscar o reboque. Buscar na loja já. Se eu conseguir chegar, mas chega, né? Eu jogo aqui em cima e trago rápido, né? Porque com a gralinha não dá pra chegar lá, não. Muito devagar, né? Então, vamos lá. Preciso tirar essa cebola da roça. Então, saímos dos atoleiros e já estamos aqui, próximo à loja, tá? Só joga o reboque em cima e já era. Eu tenho uns New Holland top aqui para vender. Por enquanto não dá, muito caro. Lojona da New Holland, ó. Topzera, né? Muito filé. Aí, ó, beleza, estamos chegando já na roça novamente. Ih, vai escapar, vai escapar. Reboque quer criar vida, quer pular o bicho. Atoleirão, véi. Segura o reboque. Galera, estamos indo no trator perto do reboque, mas deu certo. Esse reboque não tem freio, coisa feia, hein. Vou carregar lá em cima, depois a gente desce carregado. E já vai ali e vende, tá? Mas é um bichinho guerreiro. E uma cebolona aí. Um tempo, já apodreceu tudo essas bolas. Thank you.
Aí, galera, ó. Ó que esse reboque é louco, ó. Ele não para. Não freia essa naba. Imagina eu correndo atrás do tratorito com o reboque carregado de cebola. Amarremos tudo. O tratorzinho tentando patinar, ó, e o reboque puxando. Agora ele vai descer pra cá, a gente vai descendo assim, ó. O freio é esse? Eita, eita, eita. Consegui tirar agora esse reboque daqui. Agora acho que vai, hein? Não precisa nem acelerar porque o reboque empurra o trator. Vamos ver se eu vou conseguir passar por aqui. Lama velha comendo sorco. Bora, bora, tratorito. É mini trator ao extremo, né? Ai. Aê, bicho, velho. Vai empinar, vai empinar. Ah, Gralão representando, né? Agora não precisa nem acelerar, ó. O reboque empurra o trator. É, terminamos 1h11 da tarde. Vou entregar aqui pro jovem aqui das hortaliças. Lá, ó. Aí, ó. Mas pelo menos deu bem a cebola. 187 mil, a gente tava com 20 mil. Deu boa, né? Agora vamos levar esse trator pra casa. Depois a gente vem buscar o caminhão. E aí, curtiram o tratorzinho? Mini trator ao extremo, galera. Espero que tenha gostado do videozão aí. Aqui no mapa Colônia. Colônia? É, o mapa Colônia. Top demais. Multifruit, né, esse daqui. E valeu, falou. Até a próxima. Fui. Vamos ver se entra aqui agora. Asa. Show, velho.